Parabéns, conseguiu destruir o coração de quem não tem como falar, se defender. E nas mãos um livro para aprender. E os respeitos, as honras são só para quem tem 1000 moedas de ouro pra contar. Amar o sorriso, status e paixões, e até parece que vem lá do coração, mas não vem não.